Oye, quédate. What the hell? Dale, compa, miedo. No, don't worry. They are pushing. Oh, compa. Oh. Emma, you don't get med kit. Nice one. Com, arriba. Mas tá um GP ado. Mas tu não arriba nem vai lá. Tá um bem. Tá um filho da puta. Tá um. That's a surprise.